Acadêmicos de design gráfico tiveram uma aula aberta sobre ilustração, tecnologia e processos criativos foram foco da palestra que aconteceu no Centro de Design, no Campus 2 da Universidade Fevale. Durante uma hora, os estudantes tiveram contato direto com o diretor de um estúdio de ilustração. Com 7 anos de mercado e trabalhos para empresas renomadas, esse designer prendeu a atenção de quem sonha em um dia chegar lá. É muito interessante ver, assim, do ponto de vista de alguém que está no mercado, que ele deu dicas muito interessantes, que só falando com alguém que está no mercado mesmo, que a gente consegue descobrir, sabe? Por exemplo, essa parte da ilustração voltando para o 3D, essas dicas de programas, isso, se tu não tiver ali atento a essas mudanças, assim, na tua realidade, tu não consegue. É bom para quem estuda e também para quem volta ao ambiente acadêmico, como no caso de André, que dessa vez está de volta para repassar seu conhecimento. A gente às vezes fica, por vezes, imerso no trabalho ali e esquece de olhar para o trabalho o todo. E esse tipo de oportunidade, às vezes a gente compilando material, tu vê coisas que tu não lembrava muito, tu analisa e olha às vezes com um olhar de tenta olhar com o olhar de quem está começando para ver o que parece interessante e o que não é tão interessante. Essa aula aberta faz parte do projeto de ensino Aproximação com o Mercado. Como o nome sugere, a iniciativa dá um gostinho a mais do que esses jovens vão encontrar na vida profissional. Mas por que falar de processos criativos e tecnologias é tão importante quando o assunto é design gráfico? Porque nós estamos com um projeto de ensino que se chama Aproximação com o Mercado. Então, a gente está trazendo espaços de trabalho formais, mas diferentes do que o aluno tradicionalmente procura. Então, o design gráfico não é produzir folder, não é produzir só material gráfico, é isso também, mas muitas outras possibilidades. E esse é um exemplo disso. Empreender é sempre um caminho, né, interessante, especialmente para o nosso egresso, que pode vislumbrar, enfim, diferentes aplicações do design, e a ilustração é uma delas. Enquanto o emprego dos sonhos não chega, os estudantes encontram nesse tipo de atividade um incentivo a mais para seguir em frente. Dá uma empolgação a mais receber esse tipo de aula? Ah, com certeza, né? Tu tá frente a frente com alguém que tá trabalhando no que tu quer trabalhar, sabe? Então não é todo dia que tu tem contato com um profissional assim, sabe?